AVC. O médico disse que é AVC. A senhora sofreu um AVC, foi? Foi 2 vezes. E de lá pra cá a senhora estava sentindo o quê? Eu não estava andando, as pernas não... Não estava andando, só tem certeza disso? Tenho certeza. E agora a senhora está andando? Agora estou andando em nome... Meu Deus do céu, louvado seja o nome do Senhor. Preste bem atenção, você que está assistindo agora esse vídeo. Essa mulher, como é seu nome? Francisca. A dona Francisca está relatando que sofreu 2 AVC, 2 acidentes vascular cerebral, não é isso? E a senhora ficou sem o movimento das pernas, não estava andando, é isso? Estava incomodando para andar? Sem movimento, a mente esquecida. Estava caindo à toa. Quando Meu Deus. levantava, caía. A senhora não conseguia ficar de pé? Não, Como é que a senhora está de pé aqui agora? não estou pulando. Oh glória, que glória, louvado seja Deus. Preste bem atenção, meu irmão e minha irmã. A dona Francisca, como ela está relatando, não estava conseguindo ficar de pé, não estava andando, é isso mesmo, minha irmã? Não estava... A senhora falou que tinha perdido até a voz, não estava falando nada? Não estava falando nada. Achei A que... senhora tem certeza disso? Tenho certeza que Deus me curou mesmo. Quando a senhora veio para cá, a senhora não estava conseguindo falar. Nada, nada. A senhora tem certeza? Tenho certeza. Para subir no ônibus, meu marido deu na mão, para poder andar. Até para a senhora vir, quando a senhora estava vindo, para entrar, foi o maior sacrifício no ônibus, é? Foi o maior sacrifício até aqui. Meu marido segurando a mão, andando assim, ó, devagarzinho. Então a senhora chegou arrastada. Arrastada. E agora? Agora estou curado em nome de Jesus. Em nome de quem? Senhor Jesus. Oh glória, glória a Deus. Está vendo aí, meu irmão, minha irmã? Você que está acompanhando agora essa programação. A dona Francisca não estava andando segundo as palavras dela, correto? Segundo as suas palavras, eu não conheço a senhora. A senhora não estava andando, não estava falando. Não estava comendo nada, nada. Até para se alimentar não estava conseguindo se alimentar. Não, Senhor. E como é que a senhora está de pé aqui agora no altar? Graças a Deus. Deus tocou na senhora? Graças a Deus. Quem fez o milagre? Foi Jesus. Oh glória, louvado seja Deus. Está vendo aí, meu irmão? A senhora é batizada, é? Glória a Deus. Confirmação ali que eu sou batizado. Preste atenção, você que está acompanhando agora essa programação. Essa mulher, dona Francisca, chegou aqui hoje carregada pelo esposo, sem conseguir andar, não tinha forças para ficar de pé. Segundo ela está relatando, não estava falando, é isso mesmo? Nada, nada. Então eu peço que a senhora dê um glória a Deus bem forte, dê um glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Oh glória, quantos anos a senhora tem? 73. Está feliz? Graças a Deus. Está curada? Curado com Jesus. Diga obrigado, Jesus. Obrigada, Jesus. Olha, que Deus lhe abençoe. Eu espero você em uma de nossas reuniões de fé, poder e milagre. Fique na paz, em nome de Jesus.